Olá, bem-vindos a mais um Onda Tech comigo, Fernanda Vasconcelos, a sua professora de sempre de língua portuguesa. A nossa onda de hoje vai ser D13. Olha que descritor grandão! Identificar as marcas linguísticas que evidenciam o locutor e o interlocutor de um texto. Vem comigo nessa onda. A gente viu, né? O descritor, o um nome gigantão lá. Mas isso fala, gente, de um assunto que é muito gostoso da gente discutir, que são as variações linguísticas. O preconceito com quem fala errado, com quem fala inadequado, a questão de ensinar ou não ensinar a gramática na escola, para que serve essa gramática, para que serve esse monte de regras. Então, a gente vai voltar hoje, esse momento, para refletir sobre variação linguística. E esses elementos de um texto que fornecem informações sobre a pessoa que está se comunicando, que é o locutor, eu aqui ó, sou o locutor, a pessoa com quem está se comunicando, vocês aí em casa, que são os interlocutores, e o tipo de linguagem que está sendo usada, formal ou informal. Explicando-se de uma maneira bem simples, é, a, é o seguinte. Eu estou aqui, você está em casa. Eu preciso saber que entre nós. Não existe um nível de intimidade muito grande e por isso eu preciso usar uma linguagem formal. Quando você está na sua casa, que você está falando com seu irmão, com seu primo, com seus amigos, você é o locutor, mas o seu interlocutor tem intimidades com você. Então, por isso, você pode usar a linguagem informal. Então, linguagem formal eu uso com quem eu não tenho intimidade. Linguagem informal eu uso com o meu interlocutor, com a pessoa com quem eu estou falando e tenho intimidade. Vamos ver isso na prática? A gente tem aqui tá, uma charge, que é um texto muito comum da gente encontrar nessas avaliações às quais vocês vão se submeterem. E a gente tem a conversa entre duas pessoas que estão num cenário de surf. E a questão é. Veja que belos movimentos elípticos fazem essas ondas, meu caro amigo. Pegá-las-emos nesse instante ou mais tardiamente. Então percebam que o homem que está falando está de paletó e está usando uma linguagem extremamente formal. E o surfista que está na área dele lá com calçãozinho, a prancha, está olhando com a cara assim, que diabos esse homem está falando? Por que, que ele está falando desse jeito? Por que, que ele está vestido desse jeito? Então nem a fala e nem a vestimenta do homem loiro está adequada à situação. E é sobre isso que a variação linguística trata. A pergunta é: A fala do homem. Causa estranhamento ao outro sufista, óbvio, né? Devido ao uso excessivo de palavras estrangeiras, pelo uso da linguagem formal inadequada à situação, por conta de sua maneira grosseira e indelicada de falar, por ser uma linguagem informal cheia de gírias. Então, percebam que a questão está recheada de todas as informações que eu dei no começo desse vídeo. E se você respondeu letra B pelo uso da linguagem formal inadequada à situação, você entendeu direitinho o que a gente falou aqui no começo do programa. Fiquem bem, tchau, tchau e até a próxima!